Nós estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo pela nossa TV Nazaré, em comunhão com os nossos bispos que estão reunidos em Assembleia Geral, lá em Aparecida, discutindo sobre o tema da iniciação cristã. É um tema pastoral que nos ajuda realmente a poder depois ter um subsídio para nós entendermos ainda mais a importância, a necessidade de podermos preparar nossas crianças, jovens e adultos para os sacramentos da iniciação cristã. Aqui nós estamos falando sobre as diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil. Por que nós estamos falando das diretrizes gerais? Para podermos já estar em sintonia também com a nossa Arquidiocese de Belém, que está se preparando para realizar, no próximo mês de novembro, a sua Assembleia de Pastoral. Para você que é engajado em grupo, pastoral, movimento, serviço da sua paróquia, esses programas são de fundamental importância para você entender os mecanismos das diretrizes pastorais que a Igreja nos oferece, para podermos fazer uma avaliação da nossa atuação pastoral, para que dessa forma nós possamos começar de onde nós estagnamos ou de onde nós realmente não começamos ainda, e a partir daí então nos motivar ainda mais na evangelização para podermos levar Jesus Cristo. No programa passado falávamos do primeiro capítulo, que fala a Igreja vive de Jesus Cristo. Em quatro pontos, então, nós fazíamos uma espécie de panorama sobre como eu me encontro com Jesus Cristo, o que eu me torno a partir desse encontro com Jesus Cristo, aonde se dá esse encontro com Jesus Cristo. Então, o primeiro ponto falava da Igreja, né, que vive de Jesus Cristo, ou seja, a Igreja realmente, ela, tudo que faz centraliza na pessoa de Jesus. No segundo ponto, nós falávamos justamente da Igreja, que é esse local de encontro com Jesus Cristo. Na Igreja, eu preciso encontrar Jesus Cristo, eu devo encontrar Jesus Cristo. No terceiro ponto, nós falávamos então sobre as características de todo aquele que, ao encontrar Jesus Cristo, se torna discípulo. E, portanto, qual é a identidade desse discípulo? É a alteridade e a gratuidade. São os dois grandes, duas grandes características que marcam a identidade de um discípulo. Alteridade, a alteridade, que é justamente essa capacidade de poder se relacionar com o outro e ver o outro como um crescimento, o outro como um amadurecimento, o objetivo da minha caridade, da identidade, né, de caridade que eu sou. E a partir daí, então, a gratuidade, né? Alteridade, gratuidade. A gratuidade é a capacidade de você poder fazer ao outro sem pedir nada em troca. E isso, então, faz com que, tanto nessa alteridade como gratuidade, se poderiam cortar as raízes hoje da violência, né, da exclusão e tantas outras formas negativas que nós encontramos de encontro realmente com o outro e que muitas vezes são encontros negativos. Depois, o primeiro capítulo terminava falando sobre a Igreja em saída. A partir do momento em que eu me torno discípulo de Jesus, então agora eu devo me sentir chamado a poder sair das minhas estruturas, sair para ir ao encontro. Sair, e essa é uma expressão própria do Papa Francisco, Igreja em saída, faz com que eu possa então refletir como é que está essa dimensão então da saída da minha vida pastoral ao encontro do outro. Então, será que eu ainda me encontro fechado nas minhas estruturas de igreja, ali no centro de pastoral, né, na igreja? Ali no centro de pastoral eu reúno, na igreja eu rezo. A reunião e a oração são bases para que eu tenha a capacidade de poder sair, de poder ir ao encontro de toda aquela região que me espera, aquela última casa lá da minha área geográfica paroquial. Será que ela já foi visitada, né, por mim? É uma pergunta que até eu também me faço como pároco lá na paróquia de Santa Rita, na cidade de Nova Cinco. Cada vez que eu passo ali por aquelas ruas que
que fazem parte, então, da nossa paróquia, eu me pergunto, ainda não cheguei naquela casa, não cheguei nessa rua aqui. Então, como eu posso fazer para poder chegar? É claro que sozinho também é impossível. É aqui que entra, então, a força das nossas pastorais, dos nossos grupos, movimentos, para podermos ir ao encontro por meio do objetivo específico da minha pastoral, do meu grupo, do meu movimento, do meu serviço. Então agora, meus irmãos e irmãs, nós iremos para o segundo capítulo, né, das diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil. Esse segundo capítulo ele é muito interessante porque ele vai fazer agora uma fotografia de tudo aquilo que é a realidade que eu me encontro hoje. Eu me torno alguém que descobriu Jesus Cristo, encontrou-se com Jesus Cristo, transformou-se a partir de Jesus Cristo, se tornou um discípulo de Jesus Cristo, entendeu que esse discípulo deve sair, deve ir ao encontro, mas o que eu irei encontrar fora? O que eu irei encontrar fora daqueles muros da minha paróquia, do meu centro de pastoral? O que eu irei encontrar, portanto, nessa área geográfica, daquela última casa do meu limite paroquial, geográfico? Seja, qual é então essa realidade do mundo que nós nos encontramos, do país onde nós nos encontramos? Então, o segundo capítulo, que é intitulado As Marcas do Nosso Tempo, é realmente uma fotografia daquilo que realmente nós podemos entender sobre esse contexto que nós nos encontramos hoje. Nesse capítulo segundo, procurou-se acolher a reflexão que o Papa Francisco faz da globalização. Constatação de uma globalização da indiferença e urgente necessidade de globalização da solidariedade. Então, nesse segundo capítulo, de 2015 a 2019, se acrescentou a observação do Papa Francisco a partir da Evangelho Gaudium sobre essa constatação que ele faz e que realmente nos seus discursos ele sempre nos chama a atenção, que é essa globalização da indiferença ou então do descarte, né? Aquilo que não me serve eu descarto como um objeto, um material. Mas o problema é que isso também se torna um problema antropológico, porque eu também descarto o ser humano. Eu descarto, na verdade, aquilo que é criação de Deus, o modo como eu me relaciono com a natureza, e aí então nós vemos, né, Laudato Si, louvado seja, que falava sobre a visão que a Igreja tem, a visão que se deve ter da criação, da natureza, como expressão de Deus. Tudo isso, então, é constatado pelo Papa Francisco como uma cultura, realmente uma globalização da indiferença, do descarte. E aí, então, ele constata a necessidade de uma globalização da solidariedade. Na análise do desafio pastoral que as tendências culturais representam, né, e aqui o documento fala das expressões culturais que hoje nós nos encontramos, né, individualismo, fundamentalismo, relativismo. Ou seja, o individualismo é uma realidade cultural onde sozinho eu me basto. Não preciso de igreja, não preciso de instituição, não preciso de sociedade, basta que eu, sozinho, tenha tudo aquilo que eu possa viver e ter à disposição para que então eu viva. Não preciso nem do outro. Então, essa é uma expressão cultural, que é um grande desafio hoje para nós, para a nossa pastoral, para a nossa igreja. É o individualismo, portanto. Depois o documento fala de um fundamentalismo. Ou seja, o fundamentalismo é, muitas vezes, a incapacidade de você poder se abrir diante daquilo que você já tem para poder seguir. Esse fundamentalismo, portanto, ele faz com que as pessoas não sejam abertas para poder ver o novo, para poder acrescentar aquilo que possa ter de novo na visão da realidade, na visão da própria vida, e, portanto, o fundamentalismo é algo que muitas vezes se torna também um grande desafio na vida da Igreja. Terceiro, o relativismo. Essa palavrinha, né, que muitas vezes nós
também não temos muita familiaridade com ela. O relativismo é a negação de uma verdade absoluta. Ou seja, significa dizer que não existe nenhuma verdade absoluta. Basta que eu possa entender que a religião para mim deve ser vivida dessa forma, ela vai ser vivida dessa forma, não existe magistério, não existe papa, não existe igreja. Ou na própria sociedade, né? O que basta é que não existe o discurso do bem comum na sociedade, não existe discurso da política, porque realmente a verdade absoluta é negada pelo relativismo. Então são essas três características culturais que também hoje nós encontramos no nosso tempo e que a Igreja se depara e, portanto, lança um desafio. Nós também, meus irmãos e irmãs, nos encontramos, né, com aquilo que é a visão redutiva do ser humano que se impõe no nosso tempo e que destaca uma grande e que destaca uma de suas necessidades, ou seja, o consumo. A Igreja anuncia uma antropologia integral à luz do Evangelho. Então, é interessante, esse segundo documento nos dá uma visão, o que nós encontramos hoje no mundo para podermos ser uma grande diferença como discípulos que acreditamos em Jesus e vamos levar Jesus Cristo até onde ele precisa chegar. Nós iremos dar continuidade, então, essas reflexões sobre o segundo capítulo das diretrizes gerais da ação evangelizadora, que se intitula As Marcas do Nosso Tempo, fazendo essa análise, portanto, de conjuntura do nosso mundo hoje. Voltaremos logo mais com o programa Conversa com o Meu Povo. Voltamos com o nosso programa Conversa com o Meu Povo, pela nossa TV Nazaré, falando sobre as diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil. Esse documento, que para nós é de fundamental importância para uma avaliação das nossas ações pastorais e assim podermos fazer um balanço ao longo desses últimos 5 anos daquilo que nós avançamos, daquilo que nós regredimos, daquilo que nós estagnamos e daquilo que precisamos para poder dar continuidade ao trabalho de evangelização em toda a nossa igreja no Brasil. Falávamos então nesse segundo capítulo que é uma análise de conjuntura daquilo que a Igreja encontra hoje no mundo. Ou seja, é importante que todo aquele que descobre Jesus Cristo na sua vida, ele se torna um seu discípulo, ele é convidado a sair e, portanto, levar Jesus Cristo, ir aonde ele precisa chegar. Mas o que que ele encontra no mundo? O que que ele encontra na sociedade? Então, o documento fala justamente dessa análise do que nós encontramos hoje. Falávamos, então, que no documento se procurou entender, a partir da expressão de análise do próprio Papa Francisco, que falava e fala até hoje da globalização da indiferença, cultura do descarte, nós hoje também temos que estar atentos a isso. Como nós, como cristãos, podemos dar uma resposta a esse grande desafio que se encontra hoje, dessa globalização da indiferença, essa globalização do descarte? A partir de uma globalização da solidariedade. Então, evidenciar como Igreja a solidariedade. Como é que está a dimensão da solidariedade nas nossas atividades pastorais? Solidariedade não é só do ponto de vista material, de poder... É importante você organizar uma cesta, você oferecer uma cesta básica para alguém. E muitos grupos nossos fazem isso, a nossa Caritas, né, tem esse trabalho muito bonito de poder dar o material necessário para a pessoa viver com um pouco de dignidade. Mas, ao mesmo tempo, a visão ela é bem mais larga. Ou seja, não é só apenas uma solidariedade material, mas é uma solidariedade humana, uma solidariedade da dignidade, onde no meu testemunho, na minha vida, eu sou convidado a poder ser presença na vida do outro, naquela falta, naquela necessidade existencial, que muitas vezes acaba preenchendo ou sendo preenchido com expressões que nós vivemos hoje e que o documento nos fala, preenchidos com as expressões
culturais hoje do individualismo, fundamentalismo e relativismo, que era aquilo que nós falávamos no bloco passado. Ou seja, o individualismo, que é essa tendência de você poder viver sozinho. Você não precisa de ninguém, sozinho você se basta. O fundamentalismo está relacionado à incapacidade de você poder se abrir diante daquilo que você já possui, diante daquilo que você já tem como convicção. Às vezes, esse fundamentalismo lhe impede de poder realmente se expandir. E o terceiro, que é o relativismo, que é essa tendência cultural onde não existe uma verdade absoluta. Trazendo para entendê-lo melhor na vida da igreja, o relativista é aquele que pensa que na igreja não existe uma verdade absoluta. O que eu entendo da igreja é o que importa. O que eu entendo da religião é o que importa. Aquilo que a religião procura, entre aspas, me impor, aquilo que a religião procura me orientar, não basta para mim, porque o que importa é aquilo que eu penso, é como eu vivo. E então, isso é chamado de uma tendência cultural relativista. A igreja, então, se depara com essas situações. E a partir daí, então, essa análise pastoral que o documento faz, no segundo capítulo, tem como critério principal, o homem, ou seja, nós, homens, mulheres, né? Ou seja, hoje se constata, do ponto de vista antropológico, a visão redutiva do ser humano que se impõe no nosso tempo. O homem e a mulher, como visão, se reduzem cada vez mais. Né? Redução significa diminuição, né? Diminuição de valores, diminuição da dignidade, diminuição da vontade de poder querer evidenciar as suas capacidades, diminuições. E isso então se reflete também no que diz respeito ao que nós poderíamos chamar então da cultura do consumo, como diz aqui, né, o documento. Ou seja, a igreja anuncia uma antropologia integral à luz do evangelho. As consequências para o âmbito religioso são destacadas a partir da crise do compromisso comunitário, né? Ou seja, a partir do momento que se constata na sociedade, no mundo, essas tendências, até mesmo na própria religião, nós também constatamos que o reflexo de tudo isso se dá numa falta ou numa crise do compromisso comunitário, né? Comunitário. Seja, é a tendência dos grupos religiosos viverem isolados, caminharem isolados, né? O meu grupo de um lado, pastoral de outro, e aqui então a que nós chamamos de pastoral de conjunto, ela não existe porque não dá certo, né? Não chegamos a um consenso, então é melhor nós ficarmos cada um, né, no seu espaço. E assim ninguém se mexe. Ou seja, na religião nós podemos ter a tendência de refletirmos esses sinais que nós encontramos hoje a partir dessa crise do compromisso comunitário, nos diz o documento. Né? Nesse segundo capítulo das marcas do nosso tempo, a igreja no Brasil tem sido testemunha da vida e da promoção da justiça e da paz. Então, o que a igreja no Brasil está fazendo? Uma atenção particular para com os pobres. A igreja no Brasil marcada por características comuns, mas também diferenças. E é necessário conhecer os desafios locais. Então, nesse caso, é por isso que nós estamos nos reunindo como dioceses, como paróquias, para elaborarmos os nossos planos de pastoral, elaborando os nossos planos de pastoral naquela realidade específica da nossa paróquia, naquela realidade específica da nossa diocese, como nós podemos então agir, né? Como nós podemos agir. Nessa mudança de época, então, o documento fala
de transformações profundas a partir de conquistas e retrocessos. Né? A globalização produz transformações que atingem todos os setores da vida. Então, a globalização da indiferença, crise do compromisso comunitário. Vejam, portanto, que nesse segundo capítulo do nosso documento, essa mudança de época em que nós nos encontramos, realmente, nós podemos acompanhar transformações profundas que vivemos ao longo desses 5 anos, né? Transformações do ponto de vista cultural, do ponto de vista econômico, do ponto de vista político, do ponto de vista social, do ponto de vista religioso e também conquistas, mas ao mesmo tempo retrocessos também. Somos convidados a poder fazer uma avaliação de tudo isso. Depois, a globalização que produz transformações que atingem todos os setores da vida. Então, hoje, a globalização faz com que nós tenhamos a tendência realmente de podermos estar conectados, de podermos estar unidos. Todo mundo pode estar à nossa disposição. E isso atinge todos os setores da vida de cada um. Então, é necessário nós podermos, nessa análise de conjuntura da realidade, podemos entender então o que que significa para nós essa mudança, né, de época, essa mudança de mentalidade. Depois nós vamos ver que a partir daqui o documento já então nos fala dos riscos e consequências de uma mudança de época. Então, a partir do momento que se constata, tá, uma mudança na nossa época, no nosso contexto histórico, então nós vamos os riscos e consequências dessas mudanças. Né? Os critérios de compreensão do documento e da realidade, os valores profundos, são atingidos. Critérios de compreensão da realidade, os valores profundos, são atingidos. Hoje, o modo como eu vejo o mundo, o modo como eu vejo o ser humano, homem e mulher, é comprometido. E comprometido faz, então, com que isso se torne uma consequência, até um risco, no que diz respeito aos valores essenciais da nossa vida. Depois, a desconsideração das atitudes altruístas, solidárias e fraternas, os pobres são considerados como descartáveis, a corrupção se dilata, a banalização da vida, o impor-se do econômico. Veja, é a fotografia então que nós temos hoje da nossa realidade. Meus irmãos e irmãs, que esta reflexão das diretrizes gerais da ação evangelizadora da Igreja no Brasil possa nos ajudar justamente ali na nossa pastoral, grupo, movimento e serviço, a podermos pensar como nós estamos sendo discípulos hoje, como nós estamos sendo como igreja hoje. E a partir daí, então, nós temos essa luz que pode nos ajudar a viver sempre mais a nossa vida de fé. Que Deus abençoe a cada um de vocês, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.